Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês uma plaquinha pro seu cantinho do café. Vamos lá aprender? Bom, aqui a gente tem uma tábua, né? E ela tem esse recorte a laser bem preto. Então o que eu faço aqui, ó? Eu passo goma laca incolor em volta de toda essa parte aqui a laser. Porque se eu fosse pintar essa tábua toda de branca, esse preto aqui, ele é difícil para cobrir. E também poderia manchar de amarelo depois com o tempo e manchar aqui. Pronto, então você vai fazer tudo isso em volta de toda a tábua. Depois da goma laca seca, essa aqui eu já passei em toda ela. Aí eu dei uma demão de base acrílica. Para! Você se inscreveu no meu canal? Ah não? Então, se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar para aula? E lixei a peça. Apesar que essa peça tá bem lisinha, mas mesmo assim, depois da base acrílica, eu dei uma lixada, tá? Depois que lixou, aí nós vamos começar a pintar a nossa tábua. Eu vou estar usando essa cor aqui, ó. É Toffee. Umedece o pincel na água, tira o excesso da água, num paninho, vem na tinta. E vamos pintar toda a tábua com isso aqui. Aí eu venho com o rolinho. Aqui veio a primeira demão. Agora nós vamos usar. Nós vamos secar para dar a segunda demão. Ó, ela tá toda pintada, foi passada 3 demão. Agora com a tinta marrom e o pincel de cabo amarelo, agora é o pincel de cerda, tá? Não é o pincel macio. Eu vou peguei com a tinta marrom, eu vou sujar o pincel e vou tirar o excesso, tá? Ó. E vou fazer isso, ó, com o pincel deitado, no pincel não tá em pé. Em toda a tábua, tá? Sabendo da novidade? Ah não, eu vou te contar. Eu lancei um curso online para você que é iniciante no artesanato. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você que quer ser uma artesã ou um artesão de sucesso. Olha como ficou, tá? Então ficou, tá sequinha. Aqui dos lados também, ó, já tá limpinho, que eu não deixei sujar muito e já fiz do outro lado, certo? Então, como eu faço para pintar essa parte aqui, ó? Eu pego uma madeira, uma fita crepe, pode ser uma fita crepe ou uma dupla face. Eu colo o recorte aqui, ó, para ele não andar, tá? Vem com o vasinho. Aí eu pego a buchinha, sujo na tinta preta, tiro o excesso também. E faço isso, ó. É só tirar depois da fita. Então, tudo que é recorte que você for fazer, cola assim, fica mais fácil, que não fica andando. Aqui eu tenho também a xícara já envernizada. Tem um vasinho também. Passado extenso. Aqui eu coloquei também o extenso. Agora eu vou posicionar para me poder colar. Então, tudo isso aqui já foi passado verniz. Eu usei eu usei o verniz geral nessa peça. Eu fiz um lacinho aqui com cordão, só dei uma ajeitadinha com a fita para quando eu for colar, não ficar, eu não perder ele. Então eu dei um amarradinho. Esse aqui é cordão encerado. Esse lacinho eu vou colar aqui, ó. E essas florzinhas são de papel. Ó. E essas florzinhas eu vou colar elas aqui. Então eu vou passar cola instantânea, tá? No vasinho. O laço eu vou pôr a cola de silicone.
Agora vamos nas flores. Eu vou usar a cola silicone. E aqui tá ela finalizada. Tá aqui mais uma plaquinha pra você colocar no seu cantinho do café. Já tá sentindo, já tô sentindo até o cheirinho do café. Um café com um pãozinho de queijo. Bom demais, né? Ah, e essa é que eu tinha pronta. Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, se inscreva no canal, enche de like, me siga no Instagram e no Facebook. Ah, não esqueça de deixar o seu comentário aqui nesse vídeo que eu vou responder a todos. Ah, tá, esqueci. Gustavo, você fala? Como montar uma plaquinha? Montar não, né? É montar? Como fazer? É. Uma artesã de sucesso ou...